Elaine, mania de vender barato. Tudo que você precisar no Mercadinho Elaine, você vai encontrar. Tem o melhor atendimento e entregamos a domicílio. Aceitamos todos os cartões. Aqui tem economia, tem o preço bom. Mercadinho Elaine, mania de vender barato. Tudo que você precisar no Mercadinho Elaine, você vai encontrar. Mercadinho Elaine, mania de vender barato. Em frente à Feira Livre.